Aí acordei, acabei de acordar. Verdade! Hoje é o dia que eu vou viajar. Agora eu vou ter que arrumar minha mala, porque daqui a pouco eu vou ter que ir pro aeroporto, porque daqui a pouco eu vou pegar o voo. Pronto! Consegui! Arrumei minhas malas. Agora eu já tô na hora de eu ir pra lá, né? Porque senão eu chego atrasado, eu falo, aeromoça, cadê o avião? Ela vai falar, eu não sei, acho que ele já partiu pra viagem. Deixa eu destrancar minha casa. Ah, é verdade, esqueci. Eu vou de bug. Com o meu buguinho. Vamos ver. Eu já tô no meu carro, gente. Agora é melhor eu ir. Porque eu tô atrasadérrimo. Vou dar ré, vou fechar o portão. E agora eu vou. Onde que é mesmo? Esqueci. É ali. Aeroporto. Beleza. Agora eu vou pegar minha mala. Uhul, tô super animado. Porque eu vou naquele acampamento. Daí eu trouxe uma airsoft pra proteção. E eu trouxe várias mais coisas. Ai! Avião! Estamos indo pro avião. Cheguei no avião, gente. Chegamos aqui. Agora, guardar minhas malas. Guardei. Agora, vamos ficar esperando o avião chegar. Eu vou tirar um soninho, tá bom? Ai, ai. Eita! O que tá acontecendo? O avião tá tremendo. Nossa. Será que o piloto tá bem? Ai. Gente, vocês não acreditam. A gente chegou! Uhul! Agora eu vou pegar nossas malas e vamos lá Vamos lá, chegamos aqui em Londrina. Na verdade é no Rio de Janeiro que a gente veio. A gente veio lá de longe. Demorou 2 dias, a gente veio lá do Brookhaven. Agora a gente tá aqui. Agora eu vou coisar os ingressos aqui, pagar tudo. E já a gente vai. Pronto, galera. Comecei agora. Agora a gente vai ver. Olha, que quadriciclo da hora. A moça falou que esse quadriciclo era meu, verde. Que massa! Vamos correndo pro nosso acampamento. Calma aí que eu tenho que ver onde é. Pra gente acampar. Eu trouxe um machado com marshmallow. Oi, cogumelo. Marshmallow. Airsoft para proteção, lanterna, barraca, colchão inflável pra gente tá indo pro acampamento. Aqui é o caminho mais perto. Ai, quase. Vem, beleza. Eu acho que é ali, ó.
O que aconteceu? Eu vou dar um jeito de desentalhar isso daqui, tá? Consegui, galera. Agora vamos tá indo por ali, ó. Que ali é bem mais fácil. Não tem. O único caminho é ali ou lá. Porque lá a gente vai ter que voltar.